E o vencedor da Bola de Ouro 2024 é o Rodri, jogador espanhol aí do Manchester City, que ganhou a Eurocopa, né? Ganhou também o Mundial de Clubes, ganhou a Premier League e alguns outros prêmios individuais. Desbancou aí o Vini e o Bellingham, que estavam disputando com ele. Veja aí o anúncio e a reação do Rodri ao receber aí o prêmio da Bola de Ouro. E aí o mais pontuado leva a Bola de Ouro. Vamos lá então. Alguém gritou Vini lá na plateia, hein? Eita. Suspense, everyone. Let's hear George Weah. The 2024 Ballon d'Or. O vencedor da Bola de Ouro 2024 é... is... Rodrick. Rodri. Jogador do Manchester City, da seleção da Espanha, se recuperando de uma cirurgia no joelho, após uma contusão nessa temporada agora. Escolhido como melhor jogador 2023-2024. Coloca o seu nome numa seleta lista dos melhores jogadores do mundo nas suas respectivas temporadas. Coloca seu nome para ficar eternamente nessa lista. Num clima ali meio que de surpresa, não tão surpresa assim, por tudo que aconteceu, pelas informações que vazaram durante o dia. Mas tá aí. A Bola de Ouro 2024 vai para Rodri. O que a gente precisa dizer, Vitor Sérgio Rodrigues? É um baita de um jogador de futebol. Independente da nossa expectativa aqui do Vini e da indignação da maioria. Não sei se foi a temporada para ser melhor do mundo. Mas que é um baita jogador de futebol, isso aí é inegável, Vitor Sérgio Rodrigues.